Tem quebra-cabeças? Quebra-cabeça tem? Tem esse aqui, senhor. Paisagem europeia, 500 peças. Não tem maior? Tem um aqui da série mística com 5 mil peças. É que eu queria um bem grandão. Urso polar no Campo Nevado com 25 mil peças. Esse eu já montei. O senhor não tem net em casa? Tem? Net. Tudo que você quer ver.